bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago-vos aqui a pop da Sabrina com o gatinho dela, da série As Arrepiantes Aventuras da Sabrina. Aqui pronto, só mostra que existe esta pop, não fizeram mais nenhuma da série. Vamos abrir. Aqui está ela, muito fofa, ó. Tem aqui as bochechas curadas, o casaco dela aqui muito bem feito, ó. Com a bolsa, também está muito bem detalhada, o cabelo também está muito bem feito, tem aqui a fita, ó. A mão no bolso. Agora tem aqui o gatinho, o Salém, aqui com os olhos verdes, muito fofo. Bom, espero que tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de visitar a loja Mundo das Coleções. Um abraço a todos e até ao próximo vídeo.